Fala galera, mestre do acabamento na área. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês tudo sobre textura rolada. Qual rolo aplicar, diluição, o valor a se cobrar. Então se você quer aprender tudo sobre textura rolada, fica comigo até o final desse vídeo que eu vou mostrar para vocês. Antes de começar o vídeo, já deixa aqui seu like, custa nada, ajuda muita gente. E se você não é inscrito, por favor, se inscreve aqui no canal. Tava dando uma olhada no meu canal, 90% das pessoas que assistem meu vídeo não é inscrito no meu canal. Então, se você é uma delas, aproveita e se inscreve aqui logo, beleza? Então vamos lá. A textura que a gente está usando é essa aqui. Textura cor. Tá? Não tô fazendo propaganda, tá bom? Não tô ganhando nada com isso. Mas eu gosto de dizer a marca que eu tô usando para vocês também, se quiserem usar. Primeira coisa, a gente trabalha com balde, né? Abre a textura. Olha o macete, ó. Já sai limpinho. Olha o macete. Então, primeiro passo, diluição. Cada marca tem uma diluição. A gente só vai mesmo saber a diluição exata quando a gente começar a trabalhar. Então, o que que eu faço? Pego uma garrafa PET, Coca-Cola, me patrocina. Eu boto, não boto quantidade exata, eu pego e boto um pouco de água. Ó, essa quantidade já tá boa. Nessa textura que a gente tá usando. Muito importante você trabalhar com batedor, tá? Pra você não ficar botando a mão na massa. Aqui é o cliente chega na obra, você tá com a mão cheia de textura. Então aqui ó, já tá diluído, tá vendo? Fica nessa textura, dá até vontade de comer. Segundo passo, qual rolo usar? A gente aqui tá usando esse rolo aqui, ó. Esse aqui é o rolo de textura da Atlas. É um rolo de espuma de textura média. Tem a textura fina e tem a textura grossa, desse mesmo material de espuma. E tem o rolo macarrão, que é aquele de nylon, né? Que a gente chama de macarrão, em outros lugares chama de cabelo de anjo. Por aí vai. Então você pode usar qualquer um, tá bom? A gente está usando aqui o de textura média, que fica o meio termo, não gasta tanto material. Essa textura aqui da textura cor rende de 8 a 10 metros quadrados, valor a se cobrar. Aí você tem que calcular isso aqui, ó. A parede tem que estar selada, então você precisa calcular o selador. Então você pode cobrar aí de 10 a 15 reais o metro quadrado, que está num bom preço. Tá bom? Porque ela é uma textura bem simples de fazer, ela já vem na cor. Então você aplicou, já tá pronta. Aqui, eu fiz até um pedacinho aqui, ó. Tá molhado ainda. Mas tá vendo? Ela já vem na cor, ela é amarelinha, aplicou, tá pronto. E é isso aí. Agora a aplicação, né? Uma outra coisa que você tem que fazer é forrar o chão, né? A gente já tá com salva-piso aqui. E a aplicação é bem simples. Outra coisa é o uso de extensor, né? O pessoal acha que extensor só usa em lugar alto, mas não. Um bom lugar baixo, o extensor também ajuda para você não ficar baixando. Ó, olhou, tirou o excesso, baixo para cima. Depois dos cantinhos. Vem com um pincelzinho, fazendo os cantinhos. Como eu falei pra vocês, essa textura aqui, ela não estica muito. Mas ela é uma textura muito boa, pela gramatura dela, né? Que ela tem uma areiazinha e ela é hidrorrepelente. Então ela ajuda a impermeabilizar a fachada da casa, né? We'll be right back.
Aí, galera, prontinho. Recorte. Fizemos tudo aqui já, ó. A gente fez o recorte agora, por isso que tá mais escuro. E agora o vídeo tá vendo só no talentinho, nos cantinhos, que também faz parte da textura, né? Os cantinhos tem que ser feito com pincel. Aí, ó, a gente usa essa técnica aqui, ó. Bota uma espátula grande para não sujar o chão e vem com o pincel só fazendo os acabamentos. Olha lá, tá certinho. Aí como é que fica, ó, de pertinho para vocês, ó. Top! Então é isso aí, se você gostou do vídeo, aprendeu alguma coisa, deixa seu like, se você não é inscrito, se inscreve. E qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu respondo assim que eu puder. Aqui embaixo tá aparecendo o meu Instagram. Se inscreve aí, me segue lá no Instagram. E é isso aí, um grande abraço e até o próximo vídeo.